Fala turma, beleza? Turma, nesse, nessa videoaula aqui de hoje a gente vai falar sobre função afim. Na verdade, eu ia falar de função afim na, no vídeo de lei de formação, mas decidi falar só de lei de formação mesmo, de fórmula, e deixei para falar de função afim junto com gráficos. Então, existem questões que envolvem lei de formação com função afim e questões que envolvem apenas gráfico e função afim. Então, vamos falar dos dois ao mesmo tempo aqui. Ó. Primeiro, o que é uma função afim? Turma, uma função é uma relação. Uma relação de dependência. Ou seja, você tem duas variáveis que dependem uma da outra. Eu tenho uma dependente e uma independente. Essa relação é função. E quando é que uma relação vai ser chamada de função afim? Turma, vai ser afim quando. A minha função relacionar um elemento com um polinômio do primeiro grau. Tiago, mas o que é polinômio do primeiro grau? Esquece tudo isso. Como é que vai funcionar a função afim? Da seguinte maneira. Você vai ter, por exemplo, um elemento x, e ele vai ser associado a um elemento a x mais b. Da seguinte maneira. Se a função fizer isso aqui, ela é uma função afim. Como é que eu poderia representar a função afim? com f de x igual a a vezes x mais b ou apenas y igual a, a x mais b. Então tá aqui essas aqui são as minhas funções afim. É a forma de representar a função afim. Ou seja, a função afim ela pega um elemento e transforma em um polinômio do primeiro grau. Agora para vocês podem estar meio confuso, Tiago, mas eu não estou entendendo muito bem. Dá um exemplo. Então, se você ainda não assistiu a aula de lei de formação, assista a aula de lei de formação e volta para cá. Lá na lei de formação eu dei um exemplo, onde eu falava sobre o valor que ia ser pago no estacionamento, era igual a três vezes o tempo que o carro passa no estacionamento, mais 2. E o que é isso aqui? Isso aqui é justamente uma função afim. Essa relação é uma função afim. Onde esse v ele está no lugar do f de x, esse t está no lugar do x. Eu poderia escrever isso aqui de outra forma. f de x é igual a 3 vezes x mais 2. Então, observa que a função afim ela já estava ali, só que mascarada com uma questão do contexto. Então, normalmente nas questões da prova do enseja não vão em questões secas né, de função vou me questões dentro de um contexto para você determinar qual é a lei de formação da função afim e aí você às vezes vai responder e não vai nem perceber que é uma função afim o importante é que você saiba como elas aparecem sempre vai ser uma letra igual a um número multiplicando uma outra letra mais um número independente que é o termo independente do valor de x beleza então esse aqui é o padrão de função afim sempre qualquer função que aparecer neste modelo vai ter vai ser uma função afim. Além disso, turma, lembrando que isso aqui é a lei de formação da função afim, você tem o gráfico da função afim, gráfico da função afim. O que eu quero que você entenda logo de cara é o seguinte: se aparecer uma função afim e pedir para você marcar qual é o gráfico dela, você vai ter que saber como é que é o gráfico de uma função afim. A função afim terá o gráfico sempre uma reta. Então, o gráfico é uma reta. Então, grava isso. Se o gráfico for, por exemplo, uma parábola, uma curva, né, um, um sei lá, uma onda, nada aí disso é função afim. A função afim vai ser sempre uma reta. De que forma essa reta vai aparecer? Da seguinte maneira: ela vai estar aqui assim, ó. Tá aqui o meu gráfico. Eu tenho sempre aqui, ó, y, x. Vou colocar três formas diferentes que o gráfico pode aparecer. Três formas diferentes que esse gráfico pode aparecer. Turma, olha só: aqui no meio é sempre zero, zero, que é x, y. O que eu posso ter? Eu posso ter um gráfico da seguinte maneira. Assim, ó. Eu posso ter um gráfico para cá assim também. E posso ter um gráfico assim. Em cada situação dessa, a nossa função vai ser diferente. Nessa primeira aqui, ó, nesse primeiro exemplo, o que acontece? Você percebe que a nossa reta está subindo. Quando isso acontecer, turma, esse valor aqui, ó, o A que é o que vai multiplicar o x, o que vai multiplicar a letra, né, a variável, ele vai ser positivo. Então nesse caso o meu a aqui, ó, ele é maior que zero, ele é positivo. Outra coisa, turma, esse b aqui, ó, ele vai ser o ponto onde essa reta corta o eixo y. Então aqui é o ponto b. Aqui é a mesma coisa, aqui é o b, aqui é o b. Então sempre que cortar no eixo y é o b, o coeficiente b, o valor independente. Vou já mostrar um exemplo para vocês. Nesse caso, turma, como a reta está descendo, esse a vai ser menor que zero, ou seja, negativo. Tiago, quando a reta tiver assim, não tiver nem crescendo e nem decrescendo, o a vai ser igual a zero. Beleza? Então, está aqui basicamente o que a gente precisa saber. Além disso, turma, a gente precisa saber o seguinte, ó. O gráfico ele corta tanto o eixo y quanto o eixo x. E quando ele cortar o eixo x, ó, por exemplo, nesse caso aqui eu vou só alongar um pouco mais. Quando ele cortar o eixo x, esse ponto aqui ó, é o que a gente vai chamar de zero da função. Esse aqui é o zero. É o zero da função. E como é que eu calculo ele? Eu calculo ele da seguinte maneira esse zero da função vai ser menos b dividido por a. Então você vai pegar o coeficiente b e dividir pelo a. Menos o coeficiente b e dividir pelo a. Então sempre que eu quiser saber esse ponto que é o zero da função, eu pego menos o coeficiente b e divido por a. Nesse aqui não tem zero da função, tá? O gráfico não corta o eixo x. Então para fazer um exemplo, então vem comigo aqui, olha só. Imagina que eu tenho essa função aqui, y é igual a 2x mais 3. Beleza. Quem é o coeficiente A, quem é o B? Quem multiplica o x é o A. Então esse é o coeficiente A. Quem está sozinho é o B. Beleza. Turma. Eu posso logo calcular o zero da função. Quem é o zero da função? Afim. O zero da função. Vai ser quem? Vai ser menos o coeficiente B dividido pelo coeficiente A. Mas quem é o coeficiente B aqui? Ó? É o 3. Então vai ficar menos 3 dividido por A, que é 2. Beleza. Então está aqui o meu zero da função, que eu posso deixar assim, como menos 2 terços, ou eu posso dividir. Vai ficar menos 3 dividido por 2, 1,5. Normalmente a gente deixa em forma de fração, mas dependendo da situação, vamos supor que o problema esteja falando de dinheiro, vai aparecer 1,5. Se estiver falando, sei lá, de temperatura, então pode aparecer decimal também, dependendo da situação, ok? Então vamos lá. Como é que eu vou fazer o gráfico dessa função aqui, ó. Primeira coisa, essa função, ela tem o seu gráfico subindo ou descendo. Ela é crescente ou decrescente? Lembrando que quando está subindo, crescente. Descendo, decrescente. Turma, olha aqui o meu A. Esse A aqui, ó, ele é positivo. 2, positivo. Então, ele vai ser uma reta crescendo, subindo, né? Uma função crescente. E aí, o que, que eu tenho também? Ó? O coeficiente B é 3. Então, quer dizer ó, que a minha reta aqui ó, passa pelo 3. Então, vai ser mais ou menos assim o meu gráfico. Ó. Passando pelo 3. E esse ponto bem aqui é o zero da função. Que é quem? Menos 3 meios ou 1,5. Agora, turma, vamos supor que eu quero calcular, vamos supor que eu tenho aqui, o meu x aqui é, deixa eu ver aqui, um, deixa eu, se eu botar aqui, o meu x é 1. E eu quero saber qual é o valor que ele está associado aqui. Vem aqui, ele vem para cá. Ó. Qual é esse valor que está aqui? Ó. Se o x for 1, quem é que vai ser o meu y? Como é que eu faço isso? Basta eu pegar a função, então a função está aqui, né? Y é igual a 2 vezes X, mais 3. Nesse caso, quem é o X? 1. Um. Então, Y vai ser igual a 2 vezes 1, um mais 3. Então, Y é igual a 2 vezes 1. Um. Isso aqui dá 2, mais 3, 5. Então, esse número aqui vai ficar bem aqui, é o 5. A minha função está associando o 1 um com o 5. Então, basicamente, turma, é isso aqui que vocês vão precisar de função afim. Não estou aprofundando muito em definições, porque não é o intuito de vocês. O intuito aqui é pegar a prova e fazer as questões e pegar o certificado, tá? Acho que não é um curso aprofundado dos conteúdos. Mas, basicamente, o que vocês vão precisar é disso aqui. Entender como é que funciona o gráfico, que é uma reta. É, tem algumas questões que é importante vocês verem a solução, tá? No banco de questões, vai lá, assiste as, as soluções para vocês ficarem fera, beleza? Então, galera, valeu. Qualquer dúvida, é só perguntar aí. Forte abraço, tamo junto e fui!